Eco do, Mib, é, o Eco do do Sharks, vem a entradinha pro Bombe B. Boltalha, o oh, A silenciado. Olha isso, cara. Que que é isso? Mas não adiantou muita coisa, não. A B da Sharks, C4 plantada. E vai ou não vai? Que decisão. Se for. Nossa, essa Ai! Nossa, 1x2 um Lucãozi foi expotado. Ele vai para cima do Yel. Ele não vai. Ele vai aí, ó. Vai tentando ganhar tempo. Deu HS! Meu Deus! Quem? Lucãozi. O que ele fez, meus amigos? É, cara. É Major. É Major.